Bom dia, gente, tudo bom? Quintou por aqui. Hoje é dia de aplicação do Ozempic, né? Eu apliquei a última vez semana passada, quinta-feira. Eu acabei de chegar do plantão. Cheguei tem mais ou menos uns 40 minutinhos. Tomei um banho, já tomei café. E essa cara aqui, esse ser chega desse jeito, gente. O olho lá no fundo, olheira. Faz parte dos nossos plantão noturnos, né, gente? Para vocês verem aí, né, a quarta aplicação toda semana. Como é só uma vez por semana, eu tô filmando aí toda vez que eu aplico aí para vocês tá acompanhando como está sendo a aplicação. Oi, meninas! Bom, já é aqui, não tô sem relógio, mas já é 4 horas da tarde, eu olhei no celular. Eu saí, fui comprar umas coisas no mercado, fui resolver alguma coisa na rua e vim aqui contar pra você como foi minha terceira semana de Ozempic, né, meus sintomas, tudo que aconteceu aí resumidamente, apesar de que eu tô sempre gravando aí pra vocês minha rotina, né, que eu tô fazendo, e sempre eu relato quando eu tô cansada, quando eu tô com enjoo, né? Mas um resumão aí, né, gente? Enquanto isso, eu vou guardando aqui a compra e a gente vai batendo uma prosa, né? Bom, eu acho que vai pegar só aqui essa parte do meu corpo, né? Mas vocês sabem que estou aqui, meninas. Bom, gente, essa semana que passou, a terceira semana me deixou muito frustrada. Eu fiquei, assim, extremamente ansiosa, chateada, porque, gente, eu ficava olhando assim, se eu apliquei certo, né, se tinha mesmo ido a medicação, um sentimento de ruim, assim, que eu tive. Aí, eu acho que isso que me, sabe, fez eu ter mais fome, e essa semana, assim, eu não comi, mas eu tive muita fome, eu tive que me controlar muito, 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 sabe, pra poder conseguir pelo menos manter o meu peso, porque senão eu ia engordar porque eu senti muita fome mesmo, sabe? Eu até comi assim e ficava pensando, nossa, peraí, deixa eu ver se eu tô me sentindo estufada. E não me sentia, né? Mas, gente, eu tava conversando com uma amiga minha, a Jéssica, aliás, um beijo, Jéssica, amigona minha, né, no Instagram. E aí a gente tá falando sobre criar expectativa em cima de algo que a gente espera que dê um baita resultado. A gente cria aquela expectativa, fala assim, nossa, vai dar um resultado legal, a gente vai conseguir, é uma coisa cara, dando resultado nas pessoas, então vai dar um resultado pra mim, agora vai dar certo. Então você cria aquela expectativa assim, então você fica assim, cada semana é como se fosse assim, uma tensão. Você fala, nossa, o que vai acontecer essa semana na minha vida, no meu corpo, eu vou conseguir perder peso. Então você coloca aquela expectativa em cima daquilo que você investiu para tentar emagrecer, né? Então essa semana eu me frustrei bem. Quando assim, foi nos primeiros 4 dias, eu fiquei assim, arrasada, porque muita fome, não sentia nada, né? Aí depois de 4 dias, gente, incrível, eu comecei a sentir saciedade, depois de 4 dias, mas não aqui assim, sabe, saciedade, consegui controlar a vontade de comer os alimentos, consegui, aí com isso aí eu consegui um emagrecimento, até eu provei uma calça, que eu provei na primeira semana que eu usei a Zempic, que ela já tá super justa no meu corpo, eu amei, gente,
só. Aliás, eu gravei um vídeo aqui, né? E eu tava vestida, eu tava com essa calça vestida. E eu tava assim super feliz. Eu gravei o vídeo recebidos do da Shein. Não é recebido, não. Comprinhas da Shein. Gente do céu, que maravilha. Eu fiquei tão feliz. Sim. Então, toda aquela frustração. A medicação, gente, ela age assim no nosso corpo. Ela demora mais. Como eu posso explicar? O tempo de absorção da comida é mais lento. Né? Então, por isso, você fica mais tempo com a comida no estômago, dando aí chance aí de você queimar mais, né? E ficar mais tempo sem se alimentar. Então, mesmo que eu senti muita fome e eu saí um pouco da dieta, comi um pouco a mais, ela ainda estava trabalhando no meu organismo, né? Então, entender essa medicação é muito importante para a gente não desistir, porque eu já estava com vontade de desistir. Hoje de manhã, eu gravei aí rapidinho para vocês a minha aplicação. É minha quarta, vai ser minha quarta semana. Vou estar aí gravando pra vocês como é que vai ser minha semana. Eu tô me sentindo muito bem, eu almocei um pouquinho só, né? Agora eu tomei um whey, que eu vou daqui a pouco, eu vou pra academia, o marido daqui a pouco tá chegando, e o marido também tá focado, viu, gente? Ele vai pra academia também comigo, ó. Gente, que whey gostoso, ó, vou indicar pra vocês. Tá meio sujinho, porque eu joguei aqui na sacolinha e ele derramou. Mas vou indicar esse whey, gente, pra vocês. Que delícia! E ele é baratinho no mercado. Esse daqui eu paguei R$5,99. Porque do outro, daquela marca famosinha, YoPro, se eu não me engano, tava R$10. Nossa, tava caro. Dava, tipo, no preço de um daquele YoPro, dava pra comprar dois desse. E uma delícia, gente, eu amei. Aí eu tomei só isso aí e já vou treinar, né? Hoje, graças a Deus, eu vou fazer cardio hoje. Né? O último treino eu fiz perna, hoje cardio, então tem cada dia um treino diferente. Que foi, meu amor? O que você quer? Meu cachorro tá aqui, ó. Vem cá, mamãe. Não quer vir, não. Então é isso, gente. Resumidamente foi isso. No início da aplicação, muita frustração. Depois eu comecei a me convencer e relaxar um pouco mais. E o que eu tô amando, assim, que eu tô conseguindo manter a constância na academia, né? Já tem uns 8 dias, mais ou menos, hoje, que eu já estou indo na academia. Tô treinando legal, tô sentindo, sabe? Eu tô sentindo meu músculo. Gente, que maravilha você... É uma sensação maravilhosa você sentir que tem músculo, você sente ele pulsando dentro de você no treino. Eu até fiquei imaginando, assim, falando assim, nossa, pensou se eu fosse fitness? Já pensou se eu fosse fitness? Meu Deus, fiquei imaginando isso. Meu cachorro tá mordendo meu pé, tentei pegar ele aqui. Olha aqui, ó, o trem, ó. Terrível esse cachorro, terrível. Ai! Então é isso, gente. Cheguei no mercado aqui, vou mostrar aqui minhas comprinhas que eu fiz. Eu fui comprar mais uma jantinha, porque como eu vou treinar hoje, ainda não tem marmita. Vou providenciar minhas marmitas essa semana, essa próxima semana, que essa semana tá muito corrido. Não consegui fazer marmita, não consegui... Esse cachorro, porque ele não para não, gente, ele não deixa nenhum gravar o vídeo. Vai começar a ovinha. Ele é um fofo, né, gente? Aí, olha o que ele faz com a comida, gente, quando ele... Ele brinca com a comida. Ele é um fofo, gente, esse cachorro. No mercado para comprar janta, né? Como eu falei para vocês, hoje não vai dar tempo de eu fazer janta, então eu comprei esses legumes aqui. Esse é para mim, eu comprei comida para mim e pro meu marido. Comprei esses legumes pra gente quando chegar a comer. E esse sushi aqui, gente. Ai, Massimozinho, olha onde que ele tá, gente. Massimozinho tá atrás de mim. Ele quer brincar, ele quer que joga uva, gente. Olha lá, ó. Ele não comeu a uva que eu dei para ele. E ele quer brincar, quer ver? Vai, 1, 2, 3 e... Olha lá. Vê se pode um negócio desse. Daqui, já vem ele com a uva daqui a pouco. Ele não tá achando a uva. Ah, ele veio com o palito. Ai, meu cachorrinho fofo. Então eu tava morrendo... Olha, quando eu vi esse sushi, gente... Nossa, eu fiquei com muita vontade, né? E sushi assim, né... Frio, né? Tem pouco arroz, tem um pouco de legumes e quentinhos, mas é pouquinho, viu, gente? Só vou comer isso aqui e os legumes.
tudo é equilíbrio, gente. Pelo menos não tem aquelas frituras, não é hot roll, né? Ele é uma comida que não tem gordura, ele é frio. Então, eu acho que é tranquilo. Aí, eu comprei esse shoyu light também, ó. Pra comer junto. Ai, gente, já tô morrendo de vontade de comer esse sushi. Mas eu vou comer só quando eu chegar da academia. Eu comprei só um desse daqui, gente, porque esse Danone, ele é muito maravilhoso, gente. Ele parece uma sobremesa... Ó, esse aqui é o whey que caiu na sacola. Ele parece uma sobremesa incrível. Eu adoro. Aí eu compro só um, né, porque equilíbrio, né, gente? Umzinho só pra gente matar a vontade. Aí comprei esse Danone aqui, Pense Zero, que é uma delícia também, tomar no café da manhã. Comprei um pote de fruta, de manga aí pra gente comer de aperitivo, né? Quando dá fome. Comprei uva, ovos e essa marmita aqui, essa marmita do marido. Já, né? Prontinha pra ele comer quando chegar. E eu comprei esse daqui, ó, gente. Eu olhei lá e fiquei com vontade de experimentar, ó. Mandioca pop, cremosa, alho. Ó, mais praticidade, mais momentos. Fiquei com vontade de provar essa mandioca, aí eu comprei um pacotinho aí pra gente fazer. Tá bom? Foi só isso de compra, gente. Só isso daqui deu R$ 97, se eu não me engano. É, enfim, né? Enfim, né? Tudo tá muito caro no mercado. Ó, o Maximozinho aqui tá comendo o palitinho dele. É aqueles palitinhos, gente, aqueles palitinhos com brejinho. Antes de eu sair de casa, eu dei pra ele, sabe? Aí ele fica mastigando. Esse é de leite, tem um cheiro... parece leite ninho. Fica comigo, que vai ser bem legal. E se vocês gostam de treino na academia, bora com a gente na academia também. Gente, prontinho pra ir pra academia. Bom, essa blusa de lã aqui, gente, não significa nada. Eu vou tirar ela, né? Mas tá um frio. Ou um frio lá fora, gente. Já prendi o cabelo, coloquei um brinquinho. Ó o look do marido. Marido também tá fitness, ó. Hoje a gente vai gravar lá na academia, hein? Ó a bagunça lá. Bagunça. Ó, coloquei um tênis. Meu tênis preferidinho, né? De malhar. Essa calça leg, confesso que eu tô sem roupa, que eu só tô com essa blusinha aqui, ó. E ela tá manchada de cândida aqui, mas... O que importa é a gente queimar a gordura, né, gente? Né? A roupa, a mais confortável possível. Partiu! Meninas, meu pré-treino vai ser essas uvinhas aqui. Mas tá tão docinha, gente. Já vou comendo e a gente partiu, bora! Que mamãe trouxe. Você viu isso aqui da TV? Ó, abre certinho pra lacrar. Tem que arrancar esse daqui primeiro, ó. Aí depois tem o... Isso. Ah, tá. Gente, a gente foi lá comprar ração pro Máximo. Aí sempre que a gente vai lá no pet, né? Traz alguma coisinha pra ele. Aqui, Massimozinho. Quis mudar a ração, mas ela não deixou não, viu? Que ele sabe fazer o negócio pro cachorro. Ele gruda rápido, né? Você vai rolar na comida agora? Deixa eu ver. Deixa eu ver se eu vou sair. Deixa eu ver. É bom? Nossa, ele já gostou. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Toma, Máximo.
Agora lá vai ele brincar com esse ossinho. Gente do céu. Olha lá. Ele começa a rolar. Amor, ele já começou a rolar em cima do osso. Jesus. Tá bom esse ossinho? Tá, Matimizinho? Ele gostou do ossinho. Vira e rolar legal em cima desse osso. Vem cá. Bom, gente, eu coloquei essa calça aqui. Gente, eu não me lembro exatamente quando foi que serviu essa calça em mim. Não me lembro. Porque já faz três. Acho que já tá indo pro quarto ano aí que eu tô nessa luta aí de perder o peso, né? Aliás, minha vida toda, né? Mas agora aí a gente tá tentando, né, se encaixar aí nas calças, pelo menos, nessa calça. Então eu vou pegar essa calça de incentivo aí, vou provar toda semana como forma de incentivo. Eu tenho certeza que ela vai subir cada vez mais, cada semana, cada alimentação saudável, cada treino, cada exercício físico, gente. Vou pegar essa calça como incentivo aí pra mim, né? Porque eu acredito muito assim em medida mesmo, sabe? De perder essa gordura com treino, alimentação saudável, ela vai entrar, gente. Eu tenho certeza aí que eu ainda vou dar um pulo de vitória, gente. Porque quando essa calça entrar mesmo, que ela fechar, eu vou dar um pulo de vitória. Que ela vai dar certo. Então tá aí, gente, ó. Ela não sobe. Já tentei forçar o máximo possível. Ela não sobe mais, não, viu, gente? Não sobe. Tô com short aí por baixo, né? Essa blusa aqui pra você está vendo aí que ela realmente está, né? Sem condições de subir a mais, gente. Ó, deixa eu dar um bem pertinho aqui, ó. A situação. É isso, gente. Vou pegar ela de inspiração aqui pra mim. Eu acho que toda semana que eu provar, assim, ou se for a cada 10 dias, né? Ela vai subir mais um pouquinho até ela fechar em mim, tá bom? Bora nessa luta aí, hein? Calça, eu acho legal a gente pegar calça, gente. Calça é o que mostra emagrecimento, é calça. Tem que pegar as calças e provar, né? Tô bem animada, vocês viram, né? Pra gravar esse vídeo, tô bem animada. Bom, meninas, vou encerrando esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Já estou na minha quarta, hoje é dia 3 de novembro, estou finalizando esse vídeo hoje, mas sempre aí eu tô postando, eu gravo todo dia um pouquinho, conforme dá. O Maximuzinho tá aqui, ó, com a mamãe, dá oi, olha o olhinho dele, gente, é a coisa mais fofa, né? Vou começar a gravar mais uma rotina do Maximuzinho, que eu sei que tem bastante gente que gosta de ver a rotina com o meu cachorrinho. E ele tá tão fofinho, gente. Essa semana ele vai tomar banho. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Semana que vem tem resultado bom aí para mostrar para vocês, viu? Acredito que tem. Esperamos, viu? Tô aí gravando todos os dias, tá? Acompanha aí que vai tá bem legal. Até eu tô achando legal, né? Então, acredito que vocês também esteja achando, né? Porque tá dando resultado. Eu tô me esforçando muito, gente, assim. Tipo assim, agora vai. Um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!